Dona Maria Augusta, no passado, buscava uma maneira de ajudar a complementar a renda de casa. Há 50 anos, esta valiense deu início a um pequeno comércio de fogos de artifício. Mal sabia ela que, a partir de então, se tornaria mais uma lendária figura na história da cidade. Hoje, Dona Maria é popularmente conhecida como a Maria Fogueteira. Estabelecida no bairro Santa Cruz, mais conhecido como Vera, Maria Fogueteira é um exemplo de coragem para todos que a conhecem. Até hoje, é uma grande batalhadora. Parabéns, Maria! Seu espírito empreendedor é nosso espelho. Sua simpatia é contagiante. Seu trabalho, um exemplo. Maria Fogueteira é gente que faz nossa história. Homenagem da TV Valinhos pelos seus 50 anos de atividades.